Com o triunfo de Andrés Manuel López Obrador, parece haver saído de la agenda bilateral entre México e Estados Unidos ao tema del muro que Donald Trump ha prometido construir a lo largo de la frontera entre ambas naciones. El cual ha desgastado la relación con el actual gobierno de Enrique Peña Nieto. El mandatario estadounidense ha acostumbrado a escribir en Twitter que construirá esta barda y la hará apagar a México ha estado agendando el tema durante las dos últimas semanas. Ao menos, se ha informado a la prensa que este tema não ha sido abordado em los contatos iniciales entre el futuro gobierno de México y el que despacha em Washington. Por parte de López Obrador, se ha dicho que este assunto não está em la agenda del nuevo gobierno, que ha insistido em querer levar la diplomacia entre ambas naciones a una nueva fase de entendimiento. Primer encuentro alrededor de una hora dura la primera visita de funcionarios de Estados Unidos con el nuevo equipo de gobierno. O silêncio de Trump sobre o tema ha levado a Andrés Manuel López Obrador a reconhecer o tacto del mandatário republicano tal y como lo expresó em uma reunião com governadores electos desde la noite de la eleição enviou um tweet. Lo manda e eu pensei que hasta aí va a quedar la situación e eu dije de a pasamos este assunto pero no. Ao dia seguinte que queria hablar com o amigo e Y afortunadamente também, muito respetuoso, agora no tocó a assuntos delicados que me hubieram obrigado a responder de outra maneira, se nos importa muito lograr um acordo por las razões que o estados já se imaginam, sim cederem no extra soberania, pero buscando que raia cooperação para el desarrollo e Y respeito mútuo, expuso em la reunião de esta semana. Recomendamos. Este é o apodo que Trump le puso a López Obrador. Marcelo Ebrard é o hombre proposto para ser el canciller em la próxima administração, ha dicho ante las preguntas de la prensa que é o tema no ha sido tratado por ninguna de las partes. No se habló ese tema, dijo Marcelo Ebrard ao presentar los asuntos acordados para la reunión con funcionarios estadounidenses. Não está em la agenda. Se lo que se busca é um entendimento, pois não lo tenemos em la agenda nosotros, aclarou. Este viernes, tras efectuar-se el encuentro entre el próximo gobierno mexicano y una delegación estadounidense de alto nível, encabezada por el secretario de Estado, Mike Pompeo, el tema tampoco salió a relucir en las conversaciones, según ha dicho Ebrard. Tipo de interessar. Pena ar a frente comum com a MLO em relação com el proposto para ser el titular de la Secretaria de Relações Exteriores assegurou que la visita se aprovechou para que o equipo de Estados Unidos leve ao presidente Trump uma proposta de bases de entendimento, em lo que representa una nueva era para las relaciones bilaterales. Entanto, Estados Unidos se prepara para las elecciones intermediárias de novembro y las declaraciones anti-mexicanas le rendejado buenos réditos a Donald Trump por lo que este silêncio contra el muro podría reencender-se. Sin embargo, de momento, el tema parece encontrar-se guardado. Protestas ciudadanos se manifestaram contra as políticas de Estados Unidos por la separação de famílias de migrantes. Trato a migrantes genera protestas. La reunião de este viernes entre los funcionários mexicanos y estadounidenses em la casa de transição de Andrés Manuel López Obrador estuvo marcada por las manifestações que se dieron en las afueras del lugar por las políticas antimigrantes que ha levado a cabo la administração de Trump.
Desde lá a ativista Júlia Klug e hasta um coletivo de migrantes Y, algumas famílias ligaram com cartelones com mensagens como Stop Trump, onde estão nuestros ninos? Y, deportados pero no olvidados, a referencia a la separação de famílias de migrantes levada a cabo Y, luego revertida por el mandatário estadounidense. Gritos contra ela, ativista Julia Klug se manifestou em La Casa de Transição em contra del governo de Estados Unidos por suas políticas anti-imigrantes. Alguns ativistas sinalaram que a MLO não deve ser ouvidos sordos ante as pessoas que se vão ao país del norte e Y são devueltos Y no encontram apoios por parte del governo, no rei apoio para los que vierem ou regressam por sua própria voluntad porque em Estados Unidos não podem seguir estudando. Então se esse apoio no legaco e no está. Queremos que López Obrador, que está dizendo que quer um novo governo, queremos que escute a la comunidade deportada Y retornada de Estados Unidos, assegurou Guilherme Contreras, de la organização ODA, Outros Dreamers em Acción, conoce más. Pena Nieto urge a El trabalhar em reunificação de famílias Y finalizar TLCAN, e eu fui deportado de Estados Unidos há dos meses, pero no só um Dreamer. Quando o governo utiliza o término Dreamer nos exclui a los trabalhadores que vivemos em EU. O término Dreamer não funciona com nós outros, Ana Dio. El Vecino de La Roma Jaime Ávila legou em sua bicicleta à la esquina de Insurgentes Y Chihuahua para exigir respeito a los direitos de los ninos migrantes. Estamos molestos com la separação com todo el abuso de poder que tiene Estados Unidos em contra de México Y el mundo completo, afirmou en su mensaje a la prensa, Marcelo Ebrard Block en la propuesta de entendimiento enviada ao governo de Trump se aborda la cuestión migratoria desde una postura en la que se pretende incluir a Centroamérica. La misma propuesta inclui el planteamiento de detonar el desarrollo en México para evitar que las personas sigan emigrando hacia la Unión Americana. Mas informação em MSN, Donald Trump visita los prototipos del muro en la frontera con México, vídeo de expansión, ras clique para ver el vídeo completo, volver a reproducir vídeo SGOINT necesitas empleo Quebec busca extranjeros Quebec International lanzó la convocatoria en línea Y los interesados deberán postularse a más tardar el 5 de agosto. Expansão. Las esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto mientras los líderes de la Organización del Tratado del Atlántico Norte discutem temas de política exterior, sus esposas assistem ao Museu Real de África Central. Expansão. Se derrumba una parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal, el CIR de la CDMX La Manana de Este Jueves se derrumba una parte del complejo, ubicado em periférico Y Camino de Santa Teresa. Fue desarrolado por grupo sordo Madaleno Y enfrenta sanções legais desde 2017. Expansão cancelar 0 hora em ponto 1 hora e 23 minutos. Configuração desativando HDHQSD. Donald Trump visita los protótipos del muro em la frontera com o México. Donald Trump visita los protótipos del muro em la frontera com México. Expansão ver mais vídeos. Compartir TWTTAR. Compartir correr Carmen. Mirar proximamente necessitas empleo Quebec busca estrangeiros expansão 0 hora e 55 minutos las esposas de líderes de la OTAN assistem a concierto expansão 1 hora e 2 minutos se derrumba una parte de la Plaza Comercial Artes Pedregal el CIR de la CDMX expansão 1 hora e 30 minutos el júbilo de Croácia por sua vitória e ao mundial derriba fotógrafo expansão 0 hora e 35 minutos los posibles SNL
Mariols para El NICM com a MLO Expansão 1h04. A MLO afirma que cancelará a compra de helicópteros e expansão 0h54. Trump considera que rei, imensos progressos, em ao gasto militar em La OTAN expansão 1h18. É o sismo da El 19 de setembro de já o disco Bierto um tempo a clã Loki em Morelos expansão 4h04 e na restaura um lienzo del siglo XVI e por El 19 S expansão 2h12. México e sede del lançamento global de Flash Systems expansão 2h20. Washington questiona que China pertence à escala organização Mundial de Comércio expansão 1h35. La Profeco anuncia multas milionárias para Uber, Easy Taxi e Cabify expansão 0h38. É o mono capuchino de reforma se queda em zoológico de Chapultepec expansão 1h07. Tesla construirá uma planta em Xangai para aumentar sua capacidade de produção expansão 0h45. Pemex alerta sobre fraudes em lavenda de hidrocarburos expansão 1h08. Isto são los riesgos que existem se se controla é o preço de la gasolina expansão 0h56. SGO e ANT eleva toda la cobertura noticiosa de MSN a tu celular Y signos.